Penalti para o Futebol Clube do Porto. Sérgio Oliveira vai no frente a frente com Marco para bater de pé direito. Sérgio Drone Oliveira está colocado bem em cima da linha limite da grande área. Hugo Miguel vai apitar. Sérgio Oliveira vai correr. Sérgio Oliveira vai bater. Sérgio Oliveira vai marcar! Sérgio Drone Oliveira, belíssimas de penalti, um penalti com algum efeito a meia altura para o centro. O guarda-redes Marcos estira-se para a esquerda, atira-se e a bola vai ao meio da baliza. São bonitos estes penaltis que entram mesmo ali ao meio. Foi bonito, foi lá para dentro. É para Diogo Leite. Um minuto. Um minuto, e o Porto vai agora para o ataque. Ali nos pés de Fábio Vieira. Soltou na esquerda. É para até Catito. Vai Corona. Avança no terreno. Arranha ali alguns metros. Já próximo da grande área. Procura espaço. Vai ensaiar a jogada. Vai tirar. O cruzamento é largo. É o segundo posto. O remate sai. Olha a confusão. Corta o Santa Clara. Vai recuperar. Vai Corona. Já entrou. Está na área. Cruzamento é largo. O cabeceamento ali. Martinha! É de quem? É do meu! É do teu! É do nosso Porto! E quem marca, quem marca? Tony! Tony Martínez! Espetacular! Jesus Tecati de Corona! Por duas vezes, primeiro tira o cruzamento, Mansur faz o corte in extremis, a bola era para Tony Martínez, depois Tecatito ganha a segunda bola, não quer fazer falta Rafael Ramos, o cruzamento é perfeito, teleguiado para a cabeça de Tony Martínez, que vem no movimento de recuo, depois faz a testada, o timing é perfeito, o movimento também, termina. E a bola entra junto ao poste direito da baliza de Marco, foi mesmo até ao último segundo, como tinha dito há pouco, termina o jogo, o Porto vence, 3 pontos, vamos para o Chelsea com tudo. A terminar a partida no Estádio Dragão, o Porto conquista os 3 pontos mesmo em cima da hora, para a grande felicidade dessa nação portista que nos acompanhou no Porto Canal, na FC Porto TV e na Rádio Portuense. Quanto aos nossos telespectadores, Porto Canal e FC Porto TV, encontro marcado para a próxima quarta-feira acompanharmos esse jogo da Liga dos Campeões Porto-Chelsea. Até lá, um abraço do tamanho do Dragão.